estamos de volta com você nesse dia e nós temos uma palavra hoje. Nós não, a palavra é do Senhor. Eu só sou uma transmissora, um vaso que Deus usa para que Ele venha falar ao teu coração e Ele vem falar comigo também. Deus é um Deus de propósitos. Deus é um Deus de desígnios. Deus é um Deus que tem bons planos. E esses planos não são para as árvores, para as montanhas, por mais lindas que elas sejam, para o universo, para a lua, para o sol. São todas coisas que Ele fez. Mas a coroa da criação dEle chama-se o homem. Quando eu falo homem, estou dizendo homem e mulher. E esses planos, então, são para nós. Planos que Ele tem para cumprir na nossa vida. Eu quero começar com um versículo. Na realidade, são 3, 4 versículos que estão em Isaías, no capítulo 55. E é o versículo 8 que diz assim. O Senhor diz essas palavras. Ele fala essas palavras através do seu profeta Isaías. E ele diz o seguinte para o povo de Israel, que muitas vezes se sentia, não é, um pouco assim, querendo fazer e querendo ir para numa direção e cumprir um plano e achar, olha, esse aqui é o meu jeito, é a minha ideia, é a minha maneira, e eu vou cuidar de tudo. Mas Deus fala o seguinte para esse povo e para nós hoje. Olha o que o Espírito Santo fala hoje para você. É para você hoje esta palavra. Ele diz assim: porque os meus pensamentos, diz o Senhor, não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos, não é? Vossos planos, vossas coisas que vocês estão empenhados em fazer, não é? Projetos, nem esses caminhos são os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos e os meus pensamentos são mais altos do que os vossos pensamentos. Deus está falando, os meus caminhos são mais altos e melhores do que os vossos caminhos. E os meus pensamentos, diz o Senhor, são também maiores que os vossos. Eu é que sei que pensamento eu tenho a vosso respeito, diz o Senhor. Pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Olha que interessante. Deus está falando, eu sei os bons planos, os pensamentos, os projetos que eu tenho para você. Para dar para você, olha só o final aqui, o fim que vocês desejam. Quem deseja um fim ruim? Ninguém. Todos desejamos um final feliz. Desejamos um cumprir satisfatório, feliz, bom, sabe, completo de todos os planos que nós estamos empenhados. A gente quer que dê certo. Então Deus está falando que Ele conhece. Ele conhece e ele diz que os planos dEle são maiores, melhores, e de que Ele vai, Ele fala, eu conheço esses pensamentos, né? Eles são pensamentos os meus, diz o Senhor, são de paz. É coisa boa, não é coisa ruim que eu vou entregar nas tuas mãos. Para vos dar o fim que desejais, para garantir um final feliz, para garantir sucesso, para garantir vitória, para garantir todas as coisas boas, que vocês venham vivê-las de uma maneira plena em vossas vidas. Isso mostra para nós que Deus é por nós. Tem pessoas que têm um pensamento equivocado de que Deus é inimigo, de Deus está contra, que Deus está querendo pisar. Não entra nesse pensamento, porque o teu inimigo gosta de colocar você contra Deus. E ele vai colocar na tua mente, em algum momento de dor, de
de frustração, de dificuldade, é esse pensamento de que Deus te opõe, de que Deus é contra. Mas a Bíblia diz que Deus é por nós. E os pensamentos que Ele tem são bons. E os planos são tão maravilhosos que eles são maiores do que os nossos. Em tudo. São pensamentos e planos e caminhos que superam a nossa expectativa. Que são muito mais do que podemos imaginar. Você está entendendo hoje? E você às vezes está obstinado no plano, no propósito, chorando e não dá certo. Entrega nas mãos de Deus. Porque Deus está falando, os meus são melhores, são maiores, são mais nobres. E você ficará muito mais feliz quando você viver esse plano bom que eu tenho para ti, diz o Senhor. Hoje Deus está falando conosco. Amém? E aqui, esse pensamento, ele é muito tremendo, né? E se você for olhar para a palavra propósito, eu estava olhando aqui no dicionário Michaelis, e eu encontrei aqui uma definição interessante. Propósito significa desígnio, intento, projeto, plano, deliberação, né? Uma resolução, uma missão. Então Deus tem essa missão, esse intento, esse projeto, esse desígnio que Ele quer que você viva. É para você, sabe? E quando Deus tem um plano na vida de uma pessoa, Ele tem toda a intenção de cumprir este bom plano, este propósito. Contudo, isso não quer dizer que você não venha enfrentar obstáculos para cumprir esse plano, esse propósito. Não pense que tudo na nossa vida vai cair assim, de mão beijada. Olha, está aqui o meu plano, faz. Nem sempre é assim. O plano virá, mas nós teremos que lutar. Porque haverá também situações que vão opor esse plano. E elas são situações que muitas vezes são atitudes inerentes a nós, que a gente tem que lutar contra elas para cumprir o propósito de Deus. Eu vou enumerar algumas aqui hoje. A primeira delas, que o inimigo se levanta contra a tua vida e a minha, e é algo natural nosso, mas o inimigo vê também. Porque você sabe que você tem um inimigo. Ele não quer que você cumpra os planos de Deus, os propósitos, os desígnios, a missão. Então ele vai levantar também. E ele vai, de uma certa forma, aquela fraqueza que você tem, ele vai magnificar. E a primeira fraqueza que nós encontramos, o dilema, o problema em cumprir os planos de Deus, chama-se medo. O medo é um receio, é um temor, é um pavor, né? E ele pode ser um empecilho real para o cumprir desse propósito que Deus tem colocado nas tuas mãos para você cumprir. É interessante como é algo inerente a nós, porque a Bíblia, ela está aí repleta de passagens que dizem assim: não temas. E quem fala isso? Deus. Muitas passagens na Bíblia, ele está falando para as pessoas: não tenha medo. Para você ter uma ideia, nós somos tão predispostos a temer até coisas boas. Quando alguém liga, a gente fica com: ai meu Deus, sabe que aconteceu alguma coisa? Ou alguém fala: eu tenho algo para te contar. E você já começa a ficar com medo. Sabe que é uma coisa ruim? Porque é uma coisa natural nossa. E até mesmo quando Deus foi dar uma boa notícia para a humanidade, de que Jesus veio, nasceu em Belém, os anjos vieram para cantar e dizer: paz da terra, né? Olha que alegria, né? Os céus, né? O Senhor, hoje vos nasce o Salvador. Mas antes que ele pudesse dar aquela boa nova, os pastores que estavam ali ficaram assustados com aqueles anjos e temerosos. E na hora, Deus falou: não temais.
Até para contar uma boa notícia, o povo tinha medo. E aí Deus já sabia a índole, a natureza falou: oh, meu Deus, eu vou contar. Quer dizer, Deus está falando aqui: ó, eu quero contar algo bom para esse povo, mas primeiramente eles estão assustados com essa boa notícia. Então ele já foi dizendo: não temais, não fique com medo. Porque essa é a nossa primeira reação. E hoje, quem sabe, você tem um chamado de Deus, uma missão que Deus tem confiado nas tuas mãos. E você sabe que o medo, ele pode tolir, impedir. Muitas vezes ele impede o teu avanço, ele impede você de cumprir, de conquistar e de ir para a frente. Sabe por quê? Porque medo paralisa. Pense em algo que faz você ficar estagnado. Você, em vez de cumprir, eu sei disso, eu sei. Eu sei aqui de experiência. Existem coisas que eu sei que eu deveria estar fazendo, mas eu tenho medo. Um deles, eu vou ser honesta, é escrever. Escrever um livro. Escrever experiências, escrever mensagens que Deus tem me dado. E às vezes eu falo: ah, mas será que as pessoas vão gostar? Será que elas vão ler? Será que vai ser bom? É tudo um medo, algo que me paralisa, que me detém. Estou abrindo meu coração aqui para você. Algo íntimo, algo meu. E todos nós temos algo, uma missão, um propósito. Mas Deus me leva a dizer para você hoje que se Deus coloca essa missão na tua mão, Ele é fiel para cumprir. Não é você na tua força, não é o teu propósito, é o propósito dele. Então a força e as condições virão dele. O talento é dele, mas nós temos que agir em cima, temos que ter um passo, porque esse plano tem mão, tem pé, tem, sabe, tem um cumpridor, e o cumpridor, o gerenciador, o que leva à frente esse plano, não são os anjos, é você e eu. E muitas vezes o medo nos paralisa, nos quer fazer parar. Eu vou até enumerar aqui algumas coisas que você pode estar sentindo agora, porque Deus tem te dado um plano, um propósito, uma missão, algo para você cumprir. Lembra que nós definimos bem esta palavra, né? Ele pode ter dado para você uma missão, um desígnio para você realizar. O primeiro é medo de não dar certo. Ah, eu não sei se eu vou juntar esse grupo aqui em casa de mulheres, um grupo familiar, para nós conversarmos e ler a Bíblia, depois comer um lanchezinho, mas o primeiro propósito é levar essas mulheres para perto de Deus. Quem sabe Deus tem colocado isso no teu coração? Deus tem colocado um plano no teu coração de falar de Deus para as pessoas. E você pode falar: medo de não dar certo, medo de falhar. Ah, mas se falhar? E se não der certo? E se ninguém ler aquilo que eu vou escrever? E se ninguém gostar? E se ninguém quiser vir para esse grupo que eu estou aqui abrindo? E se ninguém, e se não der certo, esse estudo que eu quero tanto fazer, essa faculdade, sabe? Esse plano que eu sinto que Deus está me dando. Você pode estar pensando isso, mas você está ao mesmo tempo pensando: e se falhar? E medo do que os outros vão pensar ou dizer. Esse é o pior de todos. É a gente ser paralisado, estagnados, por causa do medo do que as pessoas vão pensar. Medo da crítica, do olhar delas, das palavras delas, daquilo que elas pensam. Às vezes a gente valoriza tanto o que os outros pensam. Vamos começar a valorizar o que Deus pensa, os planos que Deus tem, os propósitos que Deus tem, e tirar o nosso foco e o nosso olhar no que as pessoas pensam ou dizem. Uma outra coisa que nos traz medo, sabe? É medo de ser quem eu sou. Medo de ser autêntica.
Você fala, ah, mas se eu for muito autêntica, eu vou espantar as pessoas. Seja você mesma. Não deseje ser alguém que você não é. Não deseje copiar alguém. Ah, porque os planos de Deus, eu tenho que ser igual aquela missionária, igual aquela pastora, igual o fulano. Não, você tem que ser quem Deus criou você para ser. Você é linda. Você é lindo. Você é especial. Como você é. Não precisa copiar ninguém. Não precisa querer ser como ninguém. Claro que tem pessoas que nos inspiram e nos ajudam a querer mais de Deus. Então, sim, você pode copiar no sentido de querer chegar mais perto, de falar, poxa, ela anda com Deus, eu também quero andar. Isso é bom. Isso você pode copiar. Isso você pode desejar ter mais de Deus, ser uma pessoa mais santificada, uma pessoa mais alegre, uma pessoa mais lutadora. Isso não é errado. Ter essas pessoas que você pode se inspirar nela e você pode até copiá-las. Mas o que eu estou dizendo aqui é não você procurar ser o que aquela pessoa é. Está entendendo? Então nós somos individuais, autênticos. E é nessa autenticidade que Deus vai lhe usar. Que Deus quer cumprir o plano dele na tua vida. Ele quer fazer algo através de você, do teu sorriso, da tua maneira de ser, da tua personalidade. Tudo isso é muito importante para ele. Você não copiar ninguém ou querer ser como uma outra pessoa, mas seja autêntico, sabe? Deus fala para você: você é único. Eu sou única. Você é único. Você é única. Não tem duas de você. Você sabia que esse mundo tem bilhões de pessoas? Eu acho que somos quase 7 bilhões de habitantes. Mas não tem nenhuma Raquel como eu. Não tem nenhuma Suzana como você, ou Conceição, ou Nazaré, ou Maria, ou Solange. Não tem. Não tem. Você é a única. Então Deus está falando para você assim que Ele cumprirá o bom plano, sabe? Você é o canal, você é a pessoa, sabe? E como é que você vai fazer isso? No poder do Espírito Santo na sua vida. Uma das maneiras que nós vencemos o medo é enfrentando a situação, indo em direção a ela. E agora eu vou dizer algo para você de experiência. Quando eu comecei a pregar aqui em Manaus, porque Manaus foi o lugar onde Deus me levantou, amo essa cidade, devo ao Senhor e a essa cidade o meu ministério. Aqui Deus me levantou para pregar o evangelho dele. E eu lembro que nos primórdios, no começo, eu tinha muito medo, insegurança, a boca secava, os pensamentos voavam. Uma mensagem que para durar meia hora acabava em 10 minutos. E eu tinha muito medo. Eu tinha preocupação do que os outros iam pensar. Ah, fulano vai olhar e vai rir de mim, e não sei o que mais, porque eu não prego igual fulano. E eu lembro que eu tinha muito medo, mas uma coisa Deus me mostrou. Que se eu fosse vencer aquele medo, eu teria que enfrentar aquela situação. E qual seria então enfrentar a situação? Aceitar os convites e pregar aonde eu era chamada. Eu lembro os primeiros dias, primeiros primórdios, no começo, né? Pegava minha Bíblia, ficava lá preparando horas, meu esposo me ajudava, fechava, ia lá de manhã cedinho no compromisso, se fosse de manhã, se fosse à tarde, à noite, comparecia com medo. Só Deus sabia como que eu estava por dentro, tremendo. Mas eu enfrentei a situação. Hoje o Espírito Santo está falando com você. Quando você enfrentar essa situação, você não está só. Ele vai na tua frente. Ele abre o caminho para você. Ele te fortalece. E não se preocupe se as pessoas vão rir. Porque riram de mim, eu lembro claramente. Até não vou dizer onde que eu estava para não expor a igreja. Eu lembro que eu estava lá falando e as pessoas, cacacá, olha lá, coitada, aquela ali, está ali, coitada, não consegue nem falar direito. Mas eu falei, eu estou aqui porque Deus me colocou aqui. Eu pensei isso.
eu não vou arredar. Posso errar, posso estar falando errado, mas Deus me chamou e estou enfrentando essa situação e eu vou continuar. E sabe o que Deus fez comigo? Me deu graça. Aí daqui a pouco veio outro convite, aí daqui a pouco veio outro, né? E a gente foi então crescendo e aquele medo foi sumindo. Porque quando você enfrenta a situação, ela não é tão terrível como você pensa que ela é. Ela parece muito pior quando você não enfrenta. Mas quando você chega lá e sabe uma coisa, eu vou abrir esse grupo familiar, eu vou escrever, eu vou pregar, eu vou cantar, eu vou fazer aquilo que Deus colocou, você vai honrar a Deus. Sabe o que Deus vai fazer? Ele vai lhe honrar também. Você vai obedecer a Deus e Deus vai te recompensar. Então hoje, uma das maneiras de nós vencermos esse medo para o cumprir do propósito de Deus na nossa vida é enfrentar a situação que parece tão grande, tão difícil. Amém? Deus, Ele ama te guiar. Ele ama te conduzir. E Ele ama quando você enfrenta, porque o medo pode inibir o propósito de Deus de ser cumprido na sua vida. Porque nós não iremos vencer o medo se nós não enfrentarmos a situação que provoca este medo. Olha o que a palavra de Deus fala para nós. Porque o Senhor, Deus, não nos tem dado um espírito de covardia, de medo, mas Ele tem nos dado um espírito de poder, de amor, de moderação. Moderação é bom senso, sabe? De equilíbrio. E isso será evidenciado no momento que você tomar uma postura. E Deus vai te ajudar. Eu não tomo nenhum mérito para mim de que eu venci. Não. Deus me fez forte para encarar aquela situação. Eu não fui na minha força. Eu fui na força do Senhor, mas eu obedeci a Deus. Amém? E às vezes o nosso orgulho vai entrar numa situação que a gente tem que se preparar para quebrar um pouco o nosso orgulho, o nosso brilho, o nosso eu, das pessoas até rirem de nós, mas contanto que a gente esteja cumprindo o plano de Deus. Amém? E é isso que Deus quer para você hoje. Nós temos uma outra coisa aqui, um outro obstáculo, e no próximo bloco nós vamos voltar falando sobre ele, tá bom? Primeiro é o medo, e o Senhor vai te ajudar a vencer. Agora tem um segundo aqui, que nós vamos daqui a pouco voltar falando nele, tá bom? Não saia daí, porque Deus tem algo para você. A tua vida tem propósito, e Deus tem um propósito a realizar através de você. Daqui a pouco mais, nós voltamos com você.